Depois do trabalho que eu fiz, postei aquele vídeo lá, tá feioso aquele vídeo. Mas já é um começo, já é alguma coisa, né? A pecinha soltou. Então eu tô fazendo esse vídeo aqui pra alertar vocês de colocar alguma coisa pra travar, ó. Pra travar a rosca. Isso aqui. Quando você trocar essa peça aqui, que eu fiz a troca. E vi lá que não deu pra ver. Mas aqui, ó. Essa peça preta aqui você tem que tirar. Pra quando for colocar lá, colocar junto. Tem que ser colocado junto, senão depois que você fizer a troca dessa peça aqui você não vai conseguir. Vou mostrar pra você aqui, ó. Desculpa aí, tô segurando aqui com uma mão. Deixa eu ver se eu consigo posicionar. Isso, coisa bonita. Aqui, ó. Tá vendo aqui a peça? Ó. Agora sem corte, ó. Aqui, ó. Tava aqui, ó. Tava aqui. É aqui que ela tem que ficar. O que é que aconteceu? Saiu a porca. Agora tô tendo todo o trabalho de novo. Fiquei a pé. Nem direito a reboque eu tive. O outro vídeo ficou péssimo, porque, gente, sou pobre, né? Sou mais um tentando ganhar a vida. O pessoal não deixa o joinha, não deixa um like, deixa nada. Mas você ainda vai continuar postando aí para ajudar quem queira. Então o negócio é esse. Compra aquelas pecinhas, essa pecinha no coisa, na OLX no Mercado Livre. Aí você tira a cabecinha, essa cabecinha aqui, ó, que é fixa. Então você tira a que está danificada. Aí você coloca. Só que agora, não esqueça, coloque alguma coisa para travar essa porca. Essa porca não pode sair daqui por nada. Entendeu, gente? Essa porca não pode sair daqui por nada. Cadê? Agora pega aqui a porca. Cadê a porquinha? Porquinha. Vai a porquinha aqui, ó. Achei a porquinha. Aqui a porquinha aqui. O que eu vou fazer? Tacar o Tec Bond. Vamos torcer para que ele segure. Tec Bond. Tec Bond. Vamos ver. Então vou fazer aqui, ó. Vou colocar bastante. O que eu não quero é ter que desmontar tudo isso aqui de novo. Coloquei. Vamos enroscar. Vamos enroscar. Lembrando que tem que ser rápido para não... Gente, acredito que tá bem preso agora. Aí. Como Tec Bond. Isso aí. Botei bastante cola na porca para não soltar mais. Aí agora você vai fazer isso aqui, ó. Lá entra assim. O que você vai fazer? Aqui, por mais que essa peça aqui pareça ser quadrada, ela não é quadrada. Um lado dela é maior e o outro é menor. Então ela só entra na posição correta. Tá vendo aqui, ó? Deixa eu ver se dá pra ver aqui. Assim. Tá vendo aqui? Ó, ela só vai entrar aqui, ó. Se ela tentar entrar aqui na outra posição, ela não cabe dentro do negócio. Então, coloquei aqui a posição correta. Aqui eu já posso manusear para lá e para cá. Já encaixei ele aqui dentro. Agora vamos colocar ele de volta no lugar. Vamos colocar a peça de volta no lugar. Agora colado. Agora colado. Vamos lá. Coloquei. Rápido. Ontem, no dia que eu fiz o vídeo, demorei muito tempo para colocar essa peça aqui. Muito tempo, porque não encaixava de jeito nenhum. Eu tive essa ideia de tirar as duas peças para colocar de uma vez. Coloquei, beleza. Vamos colocar o pino de volta para segurar aquela pecinha preta. Coloca com a mão. É muito fácil. Pronto. Encaixado. Agora vou mostrar pra vocês como ficou. Aí, gente, ó, coloquei. Aqui, ó. Viu? Aí a pecinha preta. Ó, aqui é o pino. É só você empurrar daqui pra lá
ele vai sair do outro lado e você termina de tirar. Vou colocar uma coisa do mesmo diâmetro, que passa no buraquinho do preto aqui. Nada tão fino que a pecinha que encaixa aqui, ele é um cubo, ele não é uma peça inteira. Então você empurrou aqui, beleza. Aqui ó, entra sem bater, sem nada. Entra sem bater, não bate, ele tem que descer. Aí colocou os dois juntos, ó, perfeito. Agora vamos terminar de montar aqui. Olha, rapaziada. Então, gente, isso aí foi mais um vídeo aí de dicas aí. Não dá o vacilo que eu dei de deixar o negócio sem estar preso, com alguma coisa para segurar essa porca aí. Entendeu? Porque o prejuízo foi grande, né? Grande sim, tive que deixar de trabalhar. Hoje não trabalhei. No caso, hoje mais tarde eu vou estar trabalhando. Vou esperar um pouquinho para ver se essa sacola seca. Deu uma apertada legal ali agora e torcer para que não venha soltar. Né, gente? Valeu aí, deixa seu joinha. Não se inscreve no canal, não esquece de se inscrever. Ajuda lá com o joinha lá e qualquer coisa vocês me perguntam. Os outros vídeos ficaram ruins porque o celular estava travando. O meu telefone é de pobre. O celular estava travando, eu fiz o vídeo na correria e nem vi que estava travando. Era muito tempo de vídeo para poder eu ficar assistindo. Valeu? Então não esquece lá de dar o seu joinha.